Hoje à tarde todos se apresentaram, né? E a gente teve que dividir o grupo em dois. Aqueles que jogaram mais do que 45 minutos, ou seja, mais do que um tempo, em Recife, sábado, eles fizeram um trabalho regenerativo, que é uma adaptação, alguns trabalhos neurais, que a gente trabalha a parte, principalmente a parte muscular, que é o que nos preocupa mais. E logo em seguida eles fizeram um trabalho de força geral, né? Já que a gente daqui a 2 dias já tem outra partida, né? Então a preocupação da gente é recuperar esses atletas o quanto antes. Então eles fizeram um trabalho na academia e, o restante do grupo, que foi os que trabalharam hoje pela manhã, eles foram para o campo fazer um trabalho de resistência especial, joguinhos em campo reduzidos, né? E eles folgarão amanhã pela manhã e se apresentam novamente amanhã à tarde, já tentando uma possibilidade de preparar o time para quarta-feira o jogo em Mossoró. Então essa é a nossa programação, até quarta-feira o jogo. A gente teve uma baixa do jogo de sábado de Kaká, que ele sofreu, a princípio a gente acha que tenha sido um estiramento muscular. Provavelmente esse atleta a gente já não deva contar para quarta, né? E aí tem o Felipe Guedes, que ainda está entregue ao departamento médico, né? Vinícius, que praticamente está fora esse ano por lesão. E Anderson também, é um jogador que ele sentiu no jogo anterior, né? O do Santa Cruz, e também, por enquanto, está entregue ao departamento médico. A gente espera contar com algum desses jogadores, mas a gente não tem um posicionamento ainda.